O trabalho de pintura no asfalto no contorno sul de Maringá tem despertado a indignação dos moradores. Veja por quê na reportagem de Fábio Guilherme. Quem passa por aqui não entende nada dessa pintura. É até estranho ver a tinta acompanhando os buracos. Achei que é um serviço mal feito, né, pela rodovia, né? Os caras deveriam ter feito serviço melhor, né? É difícil de acreditar, mas é a verdade, né? Tem que arrumar, né? Mas o brasileiro é assim mesmo, né? A pintura é uma obra da Prefeitura de Maringá no contorno sul da cidade, que é administrado pelo município. E pelo jeito, o serviço não agradou ninguém, não. Tem que rir, porque é um absurdo mesmo. Não... Ai, meu Deus do céu, deixa pra lá. Neste ponto do contorno sul é até engraçado mesmo de ver. Olha isso aqui. A pista está cheia de desníveis, ó, de buracos. E mesmo assim, passaram a tinta, como se tivesse tudo normal. O contorno tem uma extensão de mais de 10 quilômetros e muitos problemas no caminho. Buracos, ondulações e um asfalto sucateado são apenas alguns. É difícil passar por essa pista, viu? Quem pode sempre evita. Todas as administrações anteriores fizeram obras no local, mas nenhuma resolveu o problema. A gente paga um monte de impostos, meu carro está com a suspensão toda estourada de bater em buraco, desviar de buraco, é acidente toda hora. Isso aqui é um descaso. Pois é, a Prefeitura de Maringá diz que as faixas foram pintadas a pedido da Escola PAE, que fica nas proximidades. O município admite que a pintura das faixas não é a ideal, mas que resolveu realizar o serviço mesmo assim para chamar a atenção dos motoristas quanto à velocidade, preservando a segurança dos alunos. Em relação ao asfalto, há um projeto de duplicação que já está sendo desenvolvido para tentar resolver o problema.